antes de começarmos o vídeo, um pequeno recado. Não se esqueça de se inscrever e deixar o sininho de notificações ativado. Se você gostar dos vídeos, curta e compartilhe com seus amigos. Vamos ajudar o canal a crescer e trazer conteúdo de qualidade para mais pessoas. Então, sem mais enrolação, vamos nessa! Fala galera, meu nome é Roberto, você está no Tá em Choque. E hoje a gente vai começar a nossa parte sobre codificação e decodificação, partindo sobre como fazer um codificador nessa aula, e na próxima a gente vai entender como faz o decodificador. Mas antes, a gente tem que resumir tudo que a gente aprendeu na última aula nessas duas figuras. O que o codificador ele vai fazer? Ele vai pegar um código desconhecido, nesse meu lado esquerdo, que vai ter as entradas M1, M2, M3, pode ter entradas, até MX, uma entrada lá finita. E essa vai ser a minha entrada. Depois, na saída, ele vai cuspir o quê? Ele vai cuspir N1, N2, N3, N4, NN, né? Vamos falar assim. É várias saídas, tá? Só que elas vão estar em binário. Lembrando que, para sistemas digitais, o meu código conhecido é o binário e qualquer outro código, decimal, octal, hexadecimal, etc., não importa, é o meu código desconhecido, tá bom? Então, o codificador vai pegar o seu código desconhecido, vai converter ele e vai cuspir na saída para um código conhecido, que é o nosso código binário, tá bom? Já no decodificador, por sua vez, acontece, você vai ter as entradas binárias, que vai ser N1, N2, N3, etc., que vão ser acionadas, e por sua vez, vai cuspir a saída, que vai ser as saídas M1, M2, M3, até MX, uma saída finita. Bem, vamos começar com o nosso primeiro exemplo, fazendo um codificador de código gray para código binário. Vamos lá, ver como faz isso. A few moments later. Eu vou utilizar a mesma tabelinha da aula passada, em que a gente tem os números decimais como referência para a nossa contagem, tá? A conversão para binário e depois uma conversão para gray. Então tem que saber primeiro a equivalência entre binário e entre gray, ok? A gente já viu como faz isso na aula passada. Segunda coisa que a gente tem que entender. O que, que vai ser a minha referência? O que, que vai ser minha entrada e minha saída? A minha referência é a quantidade de números que eu quero contar. Nesse caso, os decimais eles vão ser a minha referência. Veja que eu tenho ao todo aqui, ó, de 0 a 15, o que nos dão 16 números. Então, nesse nosso codificador, a gente vai ter um total de 16 possibilidades de saída, certo? Essas possibilidades elas vão ser refletidas da seguinte forma. Eu tenho do número 0 até o número 15 em decimal, que por sua vez eu vou ter uma entrada gray respectivo nisso, e isso vai ter que me dar o equivalente na saída em binário. A partir dessa forma, eu tenho o quê? Eu tenho que meu código gray, ele vai ser a minha entrada, que eu vou abreviar por I de input, e o meu B, ele vai ser, que é o binário, ele vai ser a minha saída, que eu vou abreviar de O, que é o output, tá bom? Acontece, qual que vai ser o tamanho do nosso codificador na entrada e na saída? Nesse caso, eu vou ter que ter na entrada 4 bits e na saída a mesma quantidade. Por quê? Porque no código gray, para eu escrever de 0 a 15, eu vou precisar de 4 bits no mínimo, certo? 4 sinais de entrada, certo? Que são as minhas entradas. E aí eu vou nomear elas. Eu vou supor que as minhas entradas elas sejam nomeadas como A, B, C, D. Em que A é o bit mais significativo, que seria esse daqui da esquerda. E o D é o bit menos significativo, que é esse último da direita, tá bom? Já por sua vez, em relação às saídas, quantos bits eu vou precisar no mínimo? Para eu escrever também de 0 a 15, eu preciso no binário de 4 bits para escrever de 0 a 15 no mínimo, tá bom? Então, eu vou nomear de S1 até S4 como as minhas saídas, sendo S1 o bit mais significativo à esquerda e S4 o bit menos significativo à minha direita, tá bom? A partir disso, perceba, eu vou ter a minha tabela de entrada, que é justamente essa em que está o código gray. Perceba, eu tenho uma combinação de entradas, que são A, B, C, D, aqui como mostrado, que é o meu código gray. A partir disso, eu percebo que eu tenho quantas saídas? S1 a S4, ou seja, eu tenho 4 saídas. Lembre-se que a gente está trabalhando em circuitos combinacionais. Isso significa o quê? Que um codificador, e a gente vai ver que um decodificador, eles são formados por vários circuitos combinacionais ligados entre si. Então, nesse caso, para um circuito combinacional com 4 entradas, eu terei que ter 4 saídas. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai analisar, como a gente já viu nas aulas de mapa de Carnot e de análise combinacional, a gente vai ter que pegar as entradas, fazer a combinação entre elas para cada saída individualmente. Isso significa que, nesse caso, para S1 eu vou ter um mapa de Carnot, para S2 eu vou ter outro mapa de Carnot, para S3 outro mapa de Carnot e para S4 outro mapa de Carnot, totalizando 4 saídas baseadas na mesma tabela de entrada, porque elas estão relacionadas, entende?
por essa relação de gray para binário, tá? Então, em resumo de toda a ópera, quer dizer que quando eu alterar algum dos bits A, B, C ou D aqui no gray, isso vai ter que implicar uma alteração dos bits de S1 a S4, que são minhas saídas, no código binário. E o codificador ele vai orquestrar tudo isso de forma organizada para que haja as devidas equivalências aqui de gray para binário, tá bom? Então, é assim que a gente faz a análise. Primeiro você identifica a quantidade de entradas, a quantidade de saídas, estipula um valor de referência aqui, né? Nesse caso, estipula o decimal, né? Para a gente saber a quantidade de números que a gente pode gerar. Você define quem são entradas e quem são saídas, e aí você vai fazer o método de resolução do problema para gerar um circuito combinacional de cada um deles. Você pode utilizar o mapa de Carnot para já sair simplificado, como eu quero fazer aqui, que é mais rápido. Ou você pode utilizar a soma de produtos ou produto da soma, depende do que você quer, tá bom? Nesse primeiro exemplo, a gente vai fazer por mapa de Carnot. Então, a gente vai começar agora escrevendo para S1. Vamos lá, fazer um mapa de Carnot. Pois bem, a gente vai montar um mapa de Carnot. Lembra das aulas de mapa de Carnot? Se você não sabe o que é isso, ou se você caiu de paraquedas aqui, vai aqui na playlist do canal em Sistemas Digitais e volta algumas aulas que você vai ver lá a aula de mapa de Carnot, de extrema importância, e de soma de produtos e produto da soma, para você entender isso daqui, tá bom? Acontece, vocês sabem que eu gosto de colocar bonitinho arranjado. Então, A, B são os mais significativos, que são esses daqui da esquerda, e depois eu deixo o CD, que são os menos significativos da sua direita, tá bom? Isso para ficar organizado, como eu já tinha explicado na aula. Depois você faz as variações 00, 01, 11, 10. Se você não sabe por que isso, vai lá na aula de mapa de Carnot que eu explico certinho. Mesma coisa para o CD. Agora, a gente tem que completar aqui dentro, de acordo com essas combinações, para A, B e CD, o qual que vai ser a minha saída. Nesse caso, como eu estou trabalhando em S1, eu vou olhar justamente essa coluna aqui, ó. Indicar para vocês. Essa coluna aqui que eu estou circulando, tá bom? Aí acontece, olhando essa tabela e fazendo isso, eu quero que você faça sozinho, tá, esse preenchimento para você fixar bem o conteúdo de mapa de Carnot, que ele é fundamental para qualquer procedimento agora em sistemas digitais. Eu vou preencher ela aqui para vocês, aí vocês voltam o vídeo depois que vocês tiverem feito e confere comigo, tá bom? Então, vai ficar aqui, ó, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, para esse lado. Esse outro lado eu vou mudar de cor, tá? Vai ficar 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Pronto. Agora a gente tem que selecionar os grupos de acordo com aquela regra de mapa de Carnot e fazer a simplificação. Aqui você vê que já tem um grupinho de 8, já dá para fazer a simplificação. E aí, o que é que você pode ver nisso? Você pode ver agora quem que vai variar. Quem que vai variar nesse caso? A gente tem que analisar. Eu vou analisar aqui, começando pelo AB. Eu vejo o quê? Que A estava em 1, foi para 1, manteve, não vou descartar. O B estava em 1, foi para 0, vou descartar. A é nível lógico alto ou baixo? Nível lógico alto. Então, minha saída S1, ela vai ser igual a A. E aí, eu tenho que fazer o quê? Nesse caso, o mapa de Carnot é exclusivo de soma de produtos. Então, nesse caso, eu ainda tenho que fazer os produtos entre as variáveis de entrada para depois efetuar a soma entre outro grupo. Como só tem um grupo só, aqui não haverá soma com outro grupo, vai apenas ter o quê? A multiplicação entre as entradas. Então, por enquanto é igual a A. Agora a gente tem que ver igual a CD. CD, será que eu vou descartar? Vou, porque olha só, o zero aqui no C variou para 1. Estou englobando saídas em que meu C, como é a entrada, está variando. Se a minha entrada varia e minha saída continua a mesma, quer dizer que ela não tem influência, a entrada sobre a saída, tá bom? Então, C é descartado, a mesma coisa para D. 0 foi para 1, variou, descarta também. Então, S1, ele vai ser igual a A. Essa é a nossa primeira conclusão. Vou deixar esse resultado de lado, e aí agora a gente vai para o S2, tá bom? A gente vai fazer agora o mesmo procedimento para o S2, que é a minha saída 2. Então, vou analisar as entradas e vou ver aqui nas saídas do meu código binário. Perceba que eu circulei aqui em verde para vocês não perderem o raciocínio, tá? Às vezes vocês podem olhar ali na tabela, pode acabar se confundindo um pouco, tá? Bem, eu vou dar um tempo para você resolver isso, faça aí, e agora você vai conferir comigo aqui o resultado. Pausa o vídeo, tá? Faz. Agora eu vou falar o resultado. Olha só, vai dar então 0, 0, 0, 0. Depois, 1, 1, 1, 1. Depois, 0, 0, 0, 0. Depois, 1, 1, 1, 1. Efetuando aquela técnica depois de você fazer os agrupamentos, você vai ter dois agrupamentos aqui, tá bom?
Aí olha que interessante, você tem esses dois agrupamentos, legal. O que que você vai perceber quando você fizer esses agrupamentos? Você vai fazer a simplificação deles. Então, S2 vai ser esse agrupamento aqui mais esse outro agrupamento aqui. Vamos começar pelo agrupamento em preto. Eu vou ter, então, A e B fixo sempre, eles não variam. Então, eu vou ter A, como ele é zero, vai ser barrado. E B, como ele está em nível lógico alto, ele vai ser o próprio B. E aí, você teria que fazer a multiplicação também com C ou D, mas você vê que ele varia em todos os casos aqui. Então, vai cancelar esses dois, não vou colocar. Aí, você faz o OU, certo? Com o outro grupinho. A mesma coisa, você vai ver que o A, como o A e o B eles são fixos, né? Eles não vão variar, então vai entrar na minha parte da minha saída. Só que o meu A está em nível lógico alto, então ele vai se manter. E o meu B está em nível lógico baixo, então ele vai ficar barrado. O C e o D, por sua vez, também variavam de novo. Então, nesse caso, a gente vai descartar eles. Então, você vê que a sua saída S2 é A barrado e B, ou A e B barrado, que é a mesma coisa que eu fazer a XOR entre A e B. Então, eu tenho A XOR com B. Tá bom? Então, esse é o resultado e a gente vai anotar ele aqui agora, tá bom? Aí a gente vai já para a saída 3. Nesse caso aqui agora, a gente foi para a saída S3. Eu deixei em verde aqui para vocês, tá? Para vocês se localizarem. E aí acontece, fazendo o mesmo esquema de novo, pausa o vídeo, resolve você para fixar bem esse conteúdo, eu vou colocar aqui a resposta de como preencher o mapa de Carnot, tá bom? Então, a resposta, ela vai ficar da seguinte forma. 0, 0, 0, 0 aqui. 0, 0 e 0, 0. Depois vai ficar 1, 1, 1, 1, 1 com 1, 1 com 1. Beleza. Bem, ficou dessa forma. Você pode ver que eu tenho os grupos de 1 aqui, tá? Então, você vai ter um grupo aqui. Você vai ter outro grupo aqui. Um outro grupo aqui. E um outro grupo aqui, tá bom? Pausa o vídeo, por favor, pausa o vídeo. Resolve esse sistema aqui agora para você, o S3, vê quanto que ele vai dar, vai te dar uma expressão maior. Essa expressão maior, se você fizer uma substituição de variável, você vai visualizar que o resultado da sua S3, ela vai ser A XOR com B, XOR com C, tá? Resolve o sistema para você ver. Então, o que a gente tinha antes? A gente tinha S1 igual a A, S2 igual a A XOR com B, e agora eu tenho S3 igual a A XOR com B, XOR com C, tá bom? E agora o que será que vai acontecer na próxima, na S4? Vamos analisar. Veja só, nesse caso eu já deixei pronto aqui para você, eu acho que nessa altura do campeonato você já entendeu o processo, tá? Mas em todo caso, repete o exercício, faz o S4 para você pegar bem, para você entender, tá bom? Como faz mapa de Carnot e tudo mais. Perceba o seguinte, o meu S4, depois de fazer todo o processo, e aí vai te dar uma expressão grande, aí você vai simplificando, né, por meio de porta XOR, tá? Você vai chegar no quê? A, XOR com B, XOR com C, XOR com D. Percebe então o padrão, S1 igual a A, ou seja, o meu bit mais significativo no binário, depois que eu faço um conversor de gray para binário, vai ser S1 igual a A, que é o mais significativo, depois S2 igual a A XOR com B, o S3 é igual a A XOR com B XOR com C, e o S4, que é o mesmo, menos significativo, vai ser A com XOR com B, com XOR com C, com XOR com D, certo? E se eu tivesse um S5, por exemplo, e se eu tivesse mais uma, tá? Aí eu teria até uma entrada F nesse caso, né? E aí eu teria o quê? Eu teria A, XOR com B, XOR com C, XOR com D, XOR com E. Perdão, falei F, mas é E, tá? XOR com E, entendeu? E aí você vai adicionando XORs. Então, para você fazer um código gray para binário, um codificador, é muito simples. Você só vai adicionando porta XOR, entendeu? Entre as entradas. Então, perceba, nesse caso, o codificador, apesar do processo ser bem complicado assim, perceba que depois que você estruturou esse codificador, ele é muito simples de ser implementado, tá bom? Então, essa é uma das grandes vantagens de você fazer um codificador, às vezes, no lugar, por exemplo, de uma programação. Enquanto que numa programação você ia ter que fazer tabelas, analisar passo a passo, etc., no caso de um codificador, de um chip, você vai precisar de apenas um chip para você fazer um codificador de código gray para binário. Porque, assim como a gente vai ver nas aulas práticas de SD, a gente tem os CIs, que são os circuitos integrados, e normalmente esses circuitos integrados de porta lógica, eles possuem 4 portas lógicas dentro de cada chip. E perceba, com apenas 4, na verdade nem usei as 4, usei 3 aqui, né? Eu consigo já montar tudo. Então, nesse caso, se a gente fosse somar tudo as portas, a quantidade de porta lógica, eu ia precisar de 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ou seja, dois 6, eu consigo resolver todo o problema. Se fosse um código gray para binário de 3,
só entradas e três saídas, eu ia precisar de uma porta lógica só. Perdão, eu ia precisar de um chip só, tá bom? Então, perceba, é assim que a gente faz o codificador a priori. Bem, vamos agora ver o esquema elétrico, como ficaria desse codificador. Pois bem, eu desenhei um circuito no Proteus, tá? Agora eu importei aqui para o Paint, maravilhoso editor aqui. E o que acontece? Eu coloquei aqui as entradas A, B, C e AD, tá? Lembrando que a gente está no quê? No codificador. Então, quem que é a minha entrada? É uma entrada desconhecida, certo? E aí, quem vai ter na minha saída? O meu código binário, que é a minha entrada, que é o meu código conhecido, tá bom? Então, na entrada, código desconhecido, na saída, código conhecido, tá bom? E aí, o que acontece? Perceba o seguinte, aqui na entrada eu vou ter as portas XOR como colocados. Dá, inclusive, para a gente fazer uma simplificação na hora da montagem física. Por quê? O S1, eu vou reescrever aqui para vocês. O S1, ele é igual a A. O S2, por sua vez, ele vai ser igual a A XOR com B. O S3, ele vai ser igual a A XOR com B, XOR com C. Só que a saída A XOR com B já existe, então eu posso meio que jampear ela para o S3 aqui, para eu diminuir a quantidade de portas lógicas que eu preciso. E por sua vez, o S4, que seria esse daqui, ó, como eu estou mostrando na imagem, tá? Do outro lado, ele vai ser A XOR com B, XOR com C. Com XOR com D, tá bom? Bem, então o que que a gente tem aqui? A gente tem a entrada A, que está ligado direto no S1, você pode ver, então, A na saída S1. Depois, eu vou ter o B, que ele vai estar ligado aqui, ó, nesse pino aqui. Então, eu vou ter B aqui, e eu vou ter A, que eu jumpei daqui. Na minha saída, então, aqui, eu vou ter A XOR com B, tá bom? Então, aqui nessa entrada do meu C, eu vou ter C aqui, nessa porta lógica, e A XOR com B. Então, eu vou ter na saída A, XOR com B, XOR com C, tá bom? Que vai dar o meu S3. Por sua vez, a mesma coisa nessa última aqui, que eu vou ter D numa entrada, e eu vou ter A, XOR com B, XOR com C aqui na outra entrada. Me resultando não S4, A, XOR com B, XOR com C, XOR com D, tá bom? Então, perceba, conforme eu queira aumentar a resolução ou a quantidade de números que eu possa escrever de gray para binário no meu codificador, basta eu fazer o quê? O esquema de cascateamento de portas XOR. Tá bom? Então, nesse caso, fica aí já formatado para você. Em um futuro, quando você precisar utilizar isso, é só cascatear XOR que você vai fazer um codificador gray para binário, tá bom? Bem, agora a gente vai fazer um outro exercício. Vamos lá. A few moments later. O próximo problema que a gente vai trabalhar agora, ele é um pouquinho mais diferente do que a gente está acostumado a trabalhar, porque ele precisa de uma interpretação um pouquinho melhor. É o seguinte, vamos supor que eu tenho aqui, ó, ligado ao negativo, vários botões, certo? O botão S0, depois eu tenho o botão S1, o botão S2 e etc. até o botão S9, tá? E aí eles estão ligados num codificador, certo? E o resultado disso daqui vai ser de A até D, em que A é o bit mais significativo e D é o bit menos significativo, tá? Vai me dar uma saída que ela vai ser binária. E aí o que ocorre? Eu sei que a minha saída ela é binária, certo? Então ele é um codificador por causa disso. E a minha entrada é um código desconhecido. Só que esse código desconhecido é o seguinte: para o botão S0, eu vou ter uma equivalência como se eu quisesse o número 0. Para o botão S1, eu vou ter uma equivalência como se eu quisesse o número 1. Para o S2, eu vou ter uma equivalência como se eu quisesse o número 2, etc. Até o S9, que seria o meu número 9. Então, uma vez que eu pressiono um botão de cada vez, tá? Não posso pressionar mais de um botão ao mesmo tempo. Pressionando um botão de cada vez, o que que vai ocorrer? Vai ocorrer que eu vou querer que esse número em decimal, que eu estou pressionando o botão para me referir a ele vai refletir numa saída em binário, como se eu tivesse feito a conversão de decimal para binário, tá bom? Bem, dada essa explicação sobre o nosso problema base, por que que ele se difere dos outros? Antes de eu explicar isso, a gente vai entender as entradas e as saídas dele. Vamos lá. As minhas entradas. Eu tenho o botão S0, S1, S2, S3, S4, S5, S6, S7, S8 e S9. As saídas são os bits A, B, C, D. Perceba o seguinte: toda vez que eu pressiono um botão, e eu só posso pressionar um botão por vez, e esse acionamento vai ser em nível lógico baixo, tá bom? Então eu quero que quando eu envio nível lógico baixo, haja o acionamento do respectivo número em binário, tá bom?
Você percebe que para cada um dos botões, você possui apenas uma possibilidade de nível lógico baixo. Então, se eu pressionar o S0, então eu faço que eu tenho o número 0000 em binário. Se eu pressiono o S1 e ele vai para nível lógico baixo, eu vou ter 0001. O S2, deixei em nível lógico baixo, 0010, entendeu? E assim por diante. Bem, antes da gente começar a explicar, por que nível lógico baixo? Eu vou treinar vocês agora com um tipo de lógica, que é o seguinte, quando você quer enviar algum sinal para acionamento, é recomendável que você envie um sinal em nível lógico baixo, em nível 0. Por quê? Porque o 0, normalmente, quando a gente está trabalhando com CIs convencionais, ele é ausência de tensão, ele é 0 volts. E qual que é o problema de você acionar em nível lógico alto? O problema é o seguinte, vou desenhar um gráfico aqui para vocês, de tensão por tempo. Imagina que você enviou um sinal para acionamento em nível lógico alto, certo? E aí deu um ruído eletromagnético, o que é que vai acontecer? Ele vai subir aqui e pode, em alguns CIs mais sensíveis, queimar, porque esse daqui ele vai passar do seu limite máximo de tensão. Outra situação que pode acontecer é o seguinte, você pode estar mandando nível lógico baixo, em 0 volts, só que aí deu esse mesmo sinal de interferência eletromagnético, que é uma coisa que pode vir, por exemplo, de um motor de indução próximo ao seu circuito, etc., qualquer máquina que tem um campo magnético forte ali, oscilante. E aí você vai ter essa interferência, o que é que vai acontecer? Esse pico, ele pode ter um pico de tensão e depois estabilizar e continuar no zero. Só que nesse intervalo de tempo que ele teve o pico de tensão, ele pode entender como o quê? Nível lógico alto. Uma vez que ele entendeu como nível lógico alto, a sua mensagem que era em nível lógico baixo, opa, você teve um acionamento acidental. Perceba o seguinte. Para a gente resolver esse exercício, é necessário ter uma visão um pouco mais diferente da situação. A gente vai utilizar o produto das somas, só que ele é, assim, é um pouco diferente a forma como a gente vai analisar, porque eu tenho uma condição que ela é decisiva nesse problema. Cada entrada ela é acionada individualmente, e isso vai me gerar uma saída individual. Isso significa o quê? Se eu tenho uma saída sendo acionado, um grupo de saídas acionado por apenas uma variável de entrada individual, quer dizer que o resto não me importa. Então acontece, se o resto não me importa, quer dizer que só depende daquela minha variável de entrada. Então se eu fizesse a soma de produtos, porque eu estou fazendo acionamento em nível lógico baixo, então para mim é mais fácil analisar isso, eu tenho que fazer o quê? Analisar todas as saídas que estão em nível lógico baixo, e a partir disso eu faço a minha análise. O que ocorre? Se eu fosse fazer a saída A, por exemplo, por produto da soma normal, seria o S0 mais o S1 barrado, mais o S2 barrado, mais etc. até o S9 barrado. A questão que fica aí é o seguinte, não me importa quem é S1, S2, S3 e etc. Porque nessa situação em que o S0 está acionado, só ele vai estar acionado, ninguém mais vai estar interferindo no circuito. Então, o meu acionamento de A, ele só depende de quem? Do S0 para ser acionado nessa situação. Então, eu posso simplesmente descartar tudo isso daqui que tiver não acionado no momento, tá bom? Isso é um caso meio raro de acontecer, mas ele depende não de uma condição de circuito lógico, assim, de análise de álgebra booleana, mas de uma análise da situação física, entende? Depois eu faria a multiplicação, ou seja, eu faria o E com quem? Com o próximo estado que faria também que meu A ele se mantivesse em zero, que é o que eu quero aqui, porque eu estou fazendo o quê? Produto da soma, tá bom? Quem que vai ser? Vai ser o S1. S1 ou S2 barrado ou S3 barrado ou etc. Só que eles também não importam, esses que estão barrados. Então, eu posso descartar eles. Então, perceba que fazendo essa análise, eu só vou ficar com o quê? Com a porta AND entre todas as situações, todas as entradas, porque essas entradas são as únicas situações possíveis, que vão me garantir que para o A, o nível na saída seja zero. Só que olha que interessante, dá para você analisar de outra forma. Olhando essa tabela aqui, essas entradas, como você vê que para cada situação que eu quero acionar uma saída, eu só vou ter uma entrada sendo ativada por vez, para eu garantir que sempre seja zero, e sabendo que a entrada ela é sempre ativada em zero, que operação lógica eu tenho que fazer para garantir que aqui o A ele sempre seja zero nessas situações? Eu tenho que utilizar a E. Por quê? 0 e 0 e 0 e 0 e 0, etc., para S0, S1, S2, S3, S4, etc., sempre vai me garantir que o A está em nível lógico zero. Então, olhando aqui a tabela, se o meu S0 for zero, meu A vai ser zero. Se o meu S1 for zero, também vai ser zero. E se o meu S2 ele for zero, também. E se o meu S3 for zero, também. E se meu S4 for zero, também.
e se meu S5 for 0 também, se meu S6 também, e até o meu S... Quem que é meu S aqui? O meu S7, gente. Por que o S8 e o S9 não? Porque perceba, no S8 e no S9, quando eles estão acionados, qual que é o valor da saída? É 1. Então não dá para fazer a operação E. Então eles não vão se encaixar. Se você quiser anotar, assim, ou querer analisar pela forma de soma de produtos, de produto da soma, você vai ver que não é para analisar esses estados aqui, em que eu estou com a minha saída em nível lógico alto, tá bom? Beleza, então eu posso falar que meu A, ele vai ser S0, IS1, IS2, S3, S4, etc. Porque toda vez que eu personar individualmente o S0, eu sei que os outros, não me importa. Eles vão estar em qual nível lógico? Vão estar em nível lógico alto. Então para mim é indiferente, não importa, tá bom? Ou eu posso fazer a operação inversa, usar o A barrado. Nesse caso, se eu estou usando o A barrado, é como se eu tivesse aqui, ó, no A barrado, tudo aqui sendo igual a 1, certo? E onde era 1 vai virar 0. Então, eu vou ter que analisar, nesse caso, o S8 e o S9. Então, se eu estou analisando o S8 e o S9, eu vou ficar, obrigatoriamente, com A barrado sendo S8 e S9. Só que como é A barrado, tem que barrar tudo. Então, para você escrever o seu A, sua saída A, nesse codificador, você pode utilizar tanto essa forma, como essa forma aqui. Fica a seu critério. Depois, partindo para o próximo. Se eu quiser, o B... Você vai utilizar a mesma lógica, Perceba, eu posso utilizar o B quando ele for em nível lógico zero, vai ser essas situações aqui que eu vou estar escrevendo em preto aqui, ó. São todas essas aqui, ó. E quem que vai estar? Vai ser o S0, vai ser o S1, o S2 e o S3. Depois eu vou ter o S8 e o S9. Então o meu B, ele vai ser S0, S1 e S2 e S3 e S8 e S9. Tá bom? Se você quiser usar o invertido, não tem problema. Então, seu B barrado, ele vai ser quem? Vai ser os que não foram pegos. Quem não foi pego? Não foi pego o S4, o S5, o S6 e o S7. Só que como tô analisando a lógica inversa, vai ser tudo barrado. Você pode utilizar o C também. E aí a gente vai fazer para sair da C. O C, quem que ele vai pegar? Ele vai pegar esse. E quem são esses? É o S0, se você olhar aqui, vai ser o para esse 0 que vai ser o S1, o S4, o S5, o S8 e o S9. Então vai ser S0 e S1 e S4 e S5 e S8 e S9. Ou você pode usar o C barrado também, que vai ser o que nesse caso? Vai ser os que faltaram. Então vai ser o S2 e S3 e S6 e S7 e tudo isso barrado, tá bom? Puxar aqui do lado. A gente vai fazer agora para o D. Quem que vai ser o meu D? O meu D, então, ele vai ser composto... Aqui, ó, você vai ver que vai ser do S0, o S2, o S5, o S7 e o S8. Então ele vai ser S0... E S2 e S4. Ou falei errado, tá, gente? É S4 aqui, S6 e S8. Já o D barrado, se você quiser, ele vai ser igual a S1 e S3 e S5 e S7 e S9. Tudo isso barrado, tá bom? Então você tem essas duas formas de você utilizar. Perceba aqui, se você utilizar a forma barrada, você vai acabar utilizando menos portas lógicas, menos sinais diretos, mas talvez por causa dessas inversões possa acabar ficando maior. Mas perceba que é tudo uma NAND grandona, tá bom? Então, o que eu vou fazer? Eu vou escrever o circuito das duas formas agora para você ver. Perceba o seguinte, o primeiro circuito que eu montei aqui foi a base de NAND. O que ocorre? Quando a gente estiver trabalhando, vamos voltar aqui no Paint para mostrar para vocês. A gente tem um A barrado sendo S8 e S9 barrado, o B barrado sendo S4, S5, S6 e S7 barrado. O C barrado sendo S2, S3, S6 e S7 barrado. O D barrado vai ser S1, S3, S5, S7 e S9 tudo barrado. Vindo para o Proteus, o que é que você percebe? Que o seu S0 ele não influencia. Justamente porque se ele estiver em 0 ou se ele estiver em 1, tanto faz. O seu nível, a menor combinação, se tudo estiver em nível lógico alto, ou só o 0 estiver acionado, vai ser o 0 sempre.
Agora, a partir do momento que eu pressiono o 1, veja que vai ser 1. Depois, se eu voltar e pressionar o 2, ele vai ser 2 aqui em binário. Veja, o mais significativo é o A, o menos significativo é o D. Tá? É, para facilitar a forma de visualização, vou colocar eles em ordem, um na frente assim do outro, para vocês verem. Ó. Aí pronto. Então, olha só, se eu tiver o S3, que equivale ao número 3, perceba, ó, 11 em binário. O S4, que é igual a 4, ó, 100. O S5, mesma coisa, ó, 101. O S6, 110, entendeu? Que é em binário. Até o S9, perceba. Se eu pressionar dois botões ao mesmo tempo, o que, que acontece? Vai dar pau. Isso daí a gente vai ver como contorna essas condições mais pra frente. Se a gente fosse fazer um circuito muito bem elaborado, sem ter esses erros que eu falei pra vocês, aí sim, o que, que a gente vai ter que fazer? Voltar aqui na tabela, pegar todas essas entradas, analisar caso a caso. O modo como eu mostrei pra vocês é um modo simplificado, porque eu tenho a condição do quê? Apenas um botão acionado por vez. Porém, na prática, você fazer um controle em que você tem que acionar um botão por vez é um pouco difícil. Então você tem que prever uma condição de segurança que o usuário pode acabar pressionando dois botões. Aí sim você faria toda aquela análise partindo de produto de soma ou soma de produtos, você escolhe, para criar a melhor lógica possível, entende? Então um codificador nada mais é do que um conjunto de combinações de sistemas combinacionais digitais, tá bom? Bem, aí eu vou deixar de exercício para vocês fazerem agora sem estar com o A barrado. Você vai utilizar o A, o B, o C e o D e vai montar o circuito, tá? E aí você faz na mão, utiliza o software para você ver que vai dar o mesmo resultado, tá bom? E aí se você notar alguma diferença, deixa aí no comentário pra gente debater, tá bom? Bem, agora vamos pro último exemplo, tá bom? Pra gente fixar bem esse conceito de codificador. Vamos lá. A few moments later. Agora o nosso último exercício, ele vai ser a prova final pra gente fixar bem os conteúdos, né? A gente vai fazer, então, um conversor, um codificador de Johnson para binário, certo? Então, de linguagem desconhecida, Johnson, para linguagem conhecida, binário. Então, vamos lá. O contador Johnson, como é que ele funciona, né, o código Johnson? Ele vai ser tudo zero, aí você vai aumentando do bit menos significativo até o mais significativo. E você vai incrementando em nível lógico alto cada uma das entradas. E aí, quando você chega no final, depois você vai decrementando as entradas para nível lógico baixo, do menos significativo para o mais significativo, como você pode ver aqui na tabela. E acontece, se a gente quisesse uma equivalência em binário, você pode colocar a equivalência em binário que você quiser. Eu resolvi colocar na equivalência como se fosse decimal, tá bom? Então, seguindo o mesmo padrão. Então, você pausa o vídeo, olha as duas tabelas, compara para você entender bem essa relação, né, que a gente fez aqui, porque o código que eu inventei nesse caso, o Johnson, ele é assim, tá? Tem essa representação. Eu poderia aumentar aqui, né? Eu poderia aumentar mais uma entrada e eu poderia fazer até, por exemplo, o binário com que equivaleria ao decimal 15, entende? E assim vai. Então, o que ocorre? A gente tem que começar analisando as saídas. S1, S2, S3, S4. S1, e o que é que eu noto? Eu noto que no S1 eu tenho apenas duas entradas em nível lógico alto. O S2 eu tenho 1, 2, 3, 4. O S3 vai ser 1, 2, 3, 4 também. O S4 vai ser 1, 2, 3, 4. Ou seja, em resumo geral da ópera, eu acho mais vantajoso nesse quesito aqui trabalhar com soma de produtos, porque eu estou tendo nas saídas poucos nível lógico alto, certo? Então eu só tenho que analisar esses estados aqui que estão em nível lógico alto. Para mim facilita. Por quê? Como eu tenho mais que 4 entradas, fazer um mapa de Carnot disso vai ser meio infernal. Então assim, é melhor você fazer por soma de produtos, tá bom? Se você quiser fazer por produto da soma, fica à vontade. Se você quiser olhar no olho ali na tabela e tentar inventar um método mirabolante, fica à vontade, tá bom? Bem, então vamos lá. Começando pelo S1, como eu estou, só deixar aqui claro, tá? Como eu estou trabalhando com soma de produtos, o meu x, que é uma variável de entrada qualquer, ele vai ser igual a nível lógico alto, e meu x barrado, que é uma entrada qualquer, vai ser igual a nível lógico baixo, que vai ser zero, tá bom? Então vamos lá, para o S1, eu vou ter então, aqui, analisando essa primeira entrada aqui, eu vou ter o meu A, já que ele está em nível lógico alto, e o meu B, e o meu C barrado, e o meu D barrado, e o meu E barrado. Beleza. Ou, certo? Tudo isso ou, porque eu estou com soma de produtos, essa outra aqui, essa outra saída. Então, eu vou ter meu A barrado, meu A, perdão, falei errado, e meu B barrado, e C barrado, e D barrado, e E barrado, tá bom? Depois, eu vou ter o meu S2, certo? Já terminei por S1, vamos para o S2. O S2, eu vou ter que analisar essa primeira aqui. Então, ela vai ser A barrado,
I. Você pode ver que o resto é tudo em nível lógico alto. Então, B, C, D, E. B, C, D, E. Ou, eu vou ter aqui agora essa próxima. Vão ser todos em nível lógico alto. Então, A, B, C, D, E. Certo? Ou, eu vou ter aqui depois a próxima. Vai ser A, B, C, D, I, E barrado. Então, A, B, C, D, E barrado. Ou, a última aqui agora, que é essa daqui, vai ser A, B, C, D barrado, E barrado. Então, A, B, C, D barrado, E barrado. Tá bom? Depois eu tenho pro S3. Esse negócio aqui, ó. Pro S3. Eu vou ter esse, que vai ser A, B barrado, A barrado, B barrado, C barrado, D, E. Então, A barrado, B barrado, C barrado, D, E. Ou, o próximo. O próximo é esse daqui, que vai ser A barrado, B barrado. Então, A barrado, B barrado, C, D, E. Ou, o próximo, quem que é o próximo? É esse daqui. Ele vai ser A, B, C, D, E barrado. Então, eu vou ter A, B, C, D, E barrado. Ou, para o próximo aqui embaixo, eu vou ter A, B, C, D barrado, E barrado. Então, eu vou ter A, B, C, D barrado, E barrado. E aí, agora a gente vem, acabou aqui, né? Então, a gente vem para o S4. Meu S4, por sua vez, ele vai estar dando quanto? Ele vai ser esse daqui, que vai ser A até o D tudo barrado e o E normal. Então, vai ser A barrado, B barrado, C barrado, D barrado, E normal. Ou, quem que é o próximo? É esse daqui. Ele vai ter o A e o B barrado. Então, eu vou ter A barrado, B barrado, C, D, I, E. Ou, quem que é o próximo? É esse daqui, ó. É, vai ser tudo sem ser barrado. Então, eu vou ter A, B, C, D, E. Ou, esse próximo aqui, quem que vai ser? Vai ser A, B, C, A, sem estar barrado, o resto barrado. Então, A, B, C, D barrado, E barrado. E, ou, a gente vai ter esse último aqui. Esse último aqui, só o A que é normal, o resto tudo barrado. Então, eu vou ter A normal, B barrado, C barrado, D barrado, E barrado. Tá bom? Então, acontece. Essas expressões S1, S2, S3, S4, elas vão ser o nosso codificador. Quando o nosso código Johnson equivaler a uma dessas coisas, a gente vai ter a respectiva saída em binário aqui, tá bom? É, vamos montar esse circuito agora, né? Bem, indo aqui para o Proteus agora, o que, que a gente pode perceber? É, eu dei uma simplificada no circuito, tá? Não foi a melhor simplificada de todas, mas era só para não consumir muito tempo. É, aí acontece, vindo aqui, depois que eu fiz todo o circuito, tenta você ir na sua casa simplificar. Dá para você simplificar mais ou menos, depende, tá? Bem, fazendo a simulação aqui no Proteus, o que, que a gente vai perceber? Ó? Quando tiver tudo em zero, meu código Johnson, que nem tinha na tabela, A, B, C, D, E, minha saída S1, S2, S3, S4, ela vai se comportar da seguinte forma. Tudo zero, tudo zero. Quando eu aciono menos significativo no código Johnson, me dá 1 em binário. Depois vou acionando na sequência. Vai dar o 2, depois o 3, em diante o 4, depois o 5. Depois eu venho desacionando, que é o meu código Johnson. Aí vai dar o 6, o 7, o 8 e o 9, tá bom? Depois a gente reseta de novo para o zero, tá bom? Bem, então eu espero que a parte de codificadores tenha ficado bem claro para vocês. Codificadores, código desconhecido, a gente passa por um código conhecido. Dependendo do tipo de codificador, pode facilitar a nossa vida, a forma de análise. Dependendo do tipo, pode ficar mais complexo, mas não tem problema. A nossa sorte é que, na maioria dos casos, a gente vai utilizar decodificadores, porque a gente quer passar de um código binário, que é o da máquina, que ela vai fazer todo o processamento, para depois para um código desconhecido. Normalmente, um código de display de 7 segmentos, como a gente vai ver na próxima aula, decimal, etc. Tá bom? Bem, muito obrigado. Até a próxima aula. What might be right for you?